We are about to commence our first hearing before this panel this morning, and that's hearing number 7. And it is about reports of homicides of Afro. I beg your pardon? Yeah? It's okay. The hearing is about reports of homicides of Afro-descendant adolescents in Brazil. The objective of the hearing is to present the commission with information on the current situation of adolescent homicides in Brazil, particularly homicides of Afro-descendant adolescents, and to provide details about the situation of violations of the human rights of children and adolescents who are directly involved in this context. Hearing was requested by certain civil society organizations who will introduce themselves as they present their report. Each side, we welcome the representatives of the illustrious state of Brazil, and we thank you for being here. It is always much richer when the state is present and participates. Civil society, you would have 15 minutes for your presentation, and the state would also have 15 minutes. Then the commissioners will intervene as they wish, and then you will have a few minutes also to make closing comments on both sides. But we wouldn't know how long those closing minutes would take, would be until we reach that point. I will assist you by putting the flags up when you have 5 minutes, 3 minutes, and 1 minute. And as you speak, could you please introduce each of you so for the record, I'd be most grateful. Thank you. With that, I invite the state to commence. Bom dia, senhoras e senhores comissionados, representantes do governo brasileiro. Agradecemos a convocação dessa audiência sobre denúncias de homicídios de adolescentes afrodescendentes no Brasil, por configurar um quadro bastante grave que se arrasta há anos sem que o Estado brasileiro respeite seus compromissos internacionais e ditames do direito interno. Eu me chamo Juliane Mello, represento o SEDECA Ceará e ANSED. Acompanham-me nessa mesa Mara Carneiro, do Fórum DCA Ceará, e Monique Cruz, da Justiça Global. Apresentaremos um vídeo, posteriormente vamos realizar um breve panorama do contexto brasileiro, a grave situação dos estados do Ceará e do Rio de Janeiro, por fim, realizaremos algumas solicitações à comissão. Sou dona Raimunda, sou mãe-vó de um garoto que passou pelo centro educacional 9 vezes, onde não teve reeducação e nada nele, e foi assassinado. Faço parte de um grupo de mãe, do qual já tem várias as mães que perderam os filhos assassinados. E o governo do estado faz pouco caso, sem contar com a polícia que vem para matar, né? Porque eles, ultimamente eles atiraram uma criança de 6 anos dentro de casa. A mãe pedindo socorro para entrar e salvar o filho, não deixaram. Meu filho foi morto no Curió, que ligaram para mim que ele tinha morrido. Eu abri meus portões e saí para o meio da rua gritando que meu filho não ia mais voltar. Que até quando? Que vai ver desse jeito? Eu estava em casa de manhã cedo. E ficaram me ligando, me perguntando se eu já tinha visto um vídeo, né, que estava correndo na internet. E eles assassinaram o Daniel. Foi uma espera muito angustiante. Mesmo
dois dias para poder encontrar esse corpo, mais quatro dias para poder fazer o enterro. Foi muito difícil. E tá bem difícil até hoje para mim. Agora domingo vai fazer 10 meses que tiraram meu filho, né? Sei que hoje quem chora a dor da perda do filho somos nós mães que estamos sofrendo até hoje. Porque o jovem está tudo se indo por causa de quê? Por pouco causa do governo, que só procura investir naquilo que não serve para nada. Porque o que é certo é a educação, mas não estão dando. Aí a gente fica assim, perde os entes queridos da gente. Os meninos ficam lá, se tem 90 meninos, tem sala de aula, se 5 frequentar é muito. Porque o resto fica. Então, um filho só que tinha. Eu só tinha nunca um filho. Esperança. E meu filho era tudo pra mim. Meu filho não era vagabundo, não era nada. Eu quero até quando esse governo vai ficar todo tempo assim, matando, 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 matando. E aí a gente fica como então? Nem quem tá descendo no meio da rua não deve matar. Ali quem tá dormindo, se levantou, um tiro na testa e outro no peito. E a esposa grávida em pé, e ele ainda disse, se você falar ou gritar, eu tiro esse menino do seu bucho agora. Isso não pode ser não, rapaz, isso é uma crueldade. A polícia chegar nas casas invadindo as casas e matando as pessoas sem a pessoa morrer, sem saber por quê. Sem saber por quê, isso não pode ser não. Isso é uma coisa muito triste. Até hoje ninguém sabe os motivos, o porquê de tudo que aconteceu. Como muitos aí, né? Eles matam, ninguém nunca sabe o motivo. É quando a gente tem sede de justiça. É justiça, né? Pra ver como é que fica esse negócio, porque isso não dá certo, não. Vou sair matando, mata pai de família, mata mãe de família, mata todo mundo sem saber por quê. Não pode ser. Deus abençoe quem matou também, dê juízo. E Deus dê fortificar o coração da gente, porque é uma ferida que não sara nunca. É uma ferida que não sara nunca. Desde a década de 80, o Brasil convive com uma escalada de violência com características epidêmicas. Nota-se a gravidade do tema pela alarmante evolução nos índices nacionais de taxa de homicídios. Nesse contexto, crianças e adolescentes se mostram particularmente expostas a diversas formas de violência, inclusive letal. Esse tema já foi objeto de audiência nessa comissão em 2015. Devido ao agravamento da situação, viemos apontar que as políticas públicas do Estado brasileiro não garantem a responsabilização de agentes estatais que cometem homicídios e não previnem as mortes violentas de jovens cometidas por particulares. O Estado brasileiro mata e deixa morrer. Nos municípios brasileiros com mais de 100 mil habitantes, a taxa de assassinatos chegou a 4 pessoas por cada 1000 adolescentes. A mesma pesquisa apresenta que os adolescentes negros têm um risco de morte quase 3 vezes maior que o dos brancos. Existe uma nítida tendência de letalidade e violência contra as pessoas negras no Brasil, sobretudo em razão do racismo estrutural arraigado na sociedade brasileira. Dentre as principais violações de direitos humanos da infância no Brasil, que contribuem para esse cenário e que precisam ser respondidas pelo Estado brasileiro, destacamos o desrespeito à prioridade absoluta dos direitos de criança e adolescente, como é possível observar nos cortes do Orçamento Federal para 2018. Além disso, a Emenda Constitucional 95/16 representa a longo prazo uma desresponsabilização do Estado brasileiro com a população mais vulnerável, pobre e negra. O reforço do caráter repressivo da política de segurança pública em detrimento das políticas de prevenção da violência. A ausência de políticas de prevenção ao abandono escolar. O impacto da política proibicionista sobre drogas e o hiperencarceramento de pessoas negras. A presença ostensiva de organizações que se dedicam ao tráfico ilegal de drogas, armas e munições nos territórios mais empobrecidos. As consequências de um laxo controle de armas de fogo. Estima-se que existam cerca de 16 milhões de armas em circulação, metade delas sem registro. A justiça juvenil, extremamente violadora, visto que entre 2013 e 2016, 182 adolescentes morreram durante o cumprimento de medidas socioeducativas. Apenas no Ceará, 6 adolescentes foram assassinados nos últimos 6 meses, sob a tutela do Estado. A violência policial e de outros agentes do Estado. A violação do dever de investigar e sancionar os homicídios de adolescentes, notadamente quando as vítimas são afrodescendentes e ou são mortas com participação de agentes estatais. O produto disso são as elevadas taxas de impunidade, reforçando um ciclo de violência.
Dos 1.524 processos de homicídio de adolescente dos últimos 5 anos, 2012 a 2016, protocolados na comarca de Fortaleza, houve responsabilização dos agressores em apenas 2,8% dos casos. A excessiva exposição de violência na mídia, de forma espetacularizada, que difunde e promove o medo e apresenta os adolescentes e suas famílias de forma criminalizante. No Rio de Janeiro, estudiosos apontam que pelo porto da capital entraram mais de 6 milhões de pessoas escravizadas de várias etnias africanas entre os séculos 16 e 19. Após 130 anos da famigerada abolição, o Brasil não implementou políticas de reparação. Assim, as pessoas negras são a maioria abaixo da linha da pobreza, são a maioria fora da escola, são a maioria das pessoas assassinadas. Nesse sentido, destacamos que os altos índices de letalidade violenta de adolescentes afrodescendentes concretizam dos mais nocivos efeitos da ação e da omissão do Estado brasileiro. Crianças e adolescentes têm sido vitimadas pela violência letal, especialmente em situações envolvendo a ação da polícia. Para além dos 300 anos de escravidão, o Estado brasileiro forjou ao longo do tempo um arcabouço jurídico e um ideário racista que reverbera na criminalização e assassinato sistêmico de pessoas negras em seus locais de moradia, sob a alegação de que estas seriam criminosas. Não à toa, no Rio de Janeiro, 1.127 casos de autos de resistência aconteceram no ano passado e 363 somente nos 3 primeiros deste ano. O Rio de Janeiro tem sido um grande laboratório para as políticas de segurança pública, que tem como principais características a violência policial, o uso cotidiano de armamento de guerra, o uso frequente das Forças Armadas para o ordenamento interno. As polícias, que atendem de maneira desigual à população, são alvo constante de denúncias de violações de direitos humanos de pessoas negras e pobres. Quanto ao sistema socioeducativo, o Mecanismo Estadual de Prevenção e Combate à Tortura afirma que entre 2010 e 2017, 19 internos morreram sem que ninguém tenha sido responsabilizado. Desses, 2 jovens morreram vítimas de incêndio. Um deles, muito ferido, algemado à cama do hospital. Nesse permanente estado de guerra imposto pelas forças policiais e paramilitares nas regiões pobres, onde a população é de maioria negra, crianças e adolescentes são assassinados todos os dias. São casos como o de Juan Moraes e Igor Souza, de 11 e 17 anos, assassinados em 2011 por policiais na favela Danon, na Zona Oeste. O corpo de Juan só foi encontrado 10 dias depois. Outro caso é o do menino Eduardo de Jesus, morto aos 10 anos de idade, com um tiro de calibre 7.62 na cabeça, disparado por um policial no Complexo do Alemão em 2015. O caso foi arquivado após o Estado afirmar que não seria possível identificar o policial atirador. Os policiais envolvidos seguem trabalhando normalmente. Já durante a intervenção federal, o menino Benjamin foi morto por policiais no Complexo do Alemão, 2 dias após o assassinato da vereadora Marielle. O menino de apenas 1 ano foi baleado na cabeça. A mãe gritava acreditando que a outra filha de 2 anos havia morrido. Ela conta ainda em estado de choque a falta do filho para amamentar. No mesmo mês, jovens de 17 e 20 anos foram executados em Maricá, um dos municípios do Rio de Janeiro. Esses casos concretizam o efeito do racismo estrutural que baliza as relações de poder no Brasil e que permite a prática reiterada de assassinatos de crianças e adolescentes de maioria negra, sem investigação, sem responsabilização em todas as unidades federativas do país. No Nordeste do país, é a região que concentra a maior parte da população negra brasileira e tem apresentado um crescimento assustador dos índices de letalidade violenta. O índice de homicídios na adolescência na região é 6,5%, quase o dobro do índice de homicídios nacional. No Ceará, apenas em 2017, registrou-se 5.134 homicídios. Destes, 981 tinham entre 10 e 19 anos. O Ceará e Fortaleza são, respectivamente, o estado e a capital com maior índice de homicídios na adolescência. Evidencia-se também um aumento desproporcional do número de assassinatos de mulheres e meninas.
Até 24 de abril deste ano, foram registrados 166 assassinatos no Ceará. Dessas, 45 eram jovens de 10 a 19 anos. De 2014 a 2017, o número de vítimas do sexo feminino cresceu em uma proporção percentualmente maior que as vítimas do sexo masculino, ainda que em números absolutos, o maior número de mortos sejam entre homens jovens. Um caso de grande repercussão no Ceará foi a maior chacina de adolescentes do estado. Em 2015, 45 policiais militares invadiram comunidades da periferia de Fortaleza, na região do Curió, e mataram 11 homens, 9 deles adolescentes, a maioria negros. Todos os policiais envolvidos na ação encontram-se trabalhando, enquanto as famílias das vítimas reivindicam justiça. A chacina do Curió é um episódio emblemático por ser a maior chacina de adolescentes provocadas por policiais. Os números no estado das chamadas mortes por intervenção policial quadruplicaram em 4 anos, de 41 em 2013 para 161 em 2017. No primeiro semestre de 2017, foram 13 adolescentes mortos pela polícia no Ceará. Estas mortes não estão entre as estatísticas de crimes violentos letais intencionais, porque, segundo a Secretaria de Segurança Pública, as mortes decorrentes de intervenção policial não são consideradas como intencionais, pois possuem excludente de ilicitude. Na prática, o Estado segue matando e deixa matar. Além da ausência de investigação e sanção pelos homicídios que vitimam adolescentes, milhares de famílias seguem sem qualquer assistência que possa reparar e prevenir novos homicídios. Os números absurdos de mortes de adolescentes negros demonstram que o sistema de garantia de direitos praticamente inexiste em sua função de reparar e garantir direitos frente às situações de violência. Diante dos postos, solicitamos a esta comissão visita em loco ao Brasil e produção de um informe sobre o tema, manifestação em relação aos retrocessos legislativos, principalmente os projetos que tratam da redução da maioridade penal e aumento do tempo de internação, recomendação ao Estado brasileiro, a revogação da Emenda Constitucional 95 e do Decreto de Intervenção Federal no Rio de Janeiro, recomendação ao Estado brasileiro, a adoção de um modelo de segurança pública desmilitarizado que respeite os direitos humanos, incentivando o controle interno, externo e social da atividade policial. Manifestação de preocupação com a produção e controle de armas no país, instando o Estado brasileiro a não retroceder na política de desarmamento. E recomendação ao Estado brasileiro em relação ao sistema de garantia de direitos e efetivação de subsistema de garantias para assistência jurídica, psicossocial e proteção aos sobreviventes. Sem mais, agradecemos. Thank you very much. I do apologize for forgetting to put the flags up. I was so intent in listening to your presentation. So do forgive me, and you kept to time. Thank you. I now invite the illustrious state of Brazil to make its presentation. Thank you. Bom dia, excelentíssimas comissárias, excelentíssimo comissário, ilustres representantes das organizações peticionárias. Começando com uma saudação aos comissárias, aos comissários, às representantes das organizações peticionárias aqui, senhoras e senhores nessa audiência pública. Aqui nossa delegação temos eu, Fernando Sena, do Ministério das Relações Exteriores, Herbert Barros, secretário adjunto de Cidadania do Ministério de Direitos Humanos, Luciana Pérez, do Ministério de Direitos Humanos, minha esquerda, senhor Elber Borges, coordenador-geral de Políticas Transversais da Secretaria Nacional de Juventude da Presidência da República. Pelo Estado do Ceará, o senhor Demitri Nóbrega Cruz, coordenador especial de Políticas Públicas e Direitos Humanos do Gabinete do Governador. Temos também senhor Alexandre, também do Ceará, Alexandre Ávila de Vasconcelos, secretário adjunto de Segurança Pública e de Defesa Social. Cássio Silveira Franco, superintendente do Sistema Estadual de Atendimento Socioeducativo. Temos também, aqui atrás também,
Felipe Derbli, procurador do Estado do Rio de Janeiro, e a Andréa Vergara, da Advocacia-Geral da União. Vou passar a palavra imediatamente ao senhor Herbert Barros, secretário nacional de cidadania adjunto do Ministério dos Direitos Humanos. Excelentíssimas senhoras comissárias, senhor comissário, equipe da Comissão Interamericana, organizações peticionárias, todos os presentes, bom dia. Em nome do Ministério dos Direitos Humanos, tenho o prazer de apresentar as ações que vêm sido empreendidas pela Secretaria Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, na formulação, implementação, acompanhamento e avaliação da Política Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. A Secretaria atua em estreita colaboração com o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, órgão de composição paritária entre governo e sociedade civil. Em primeiro lugar, importa ressaltar que a garantia dos direitos humanos de crianças e adolescentes é realizada por um conjunto de órgãos do Estado brasileiro, no âmbito federal, estadual e municipal, e pela atuação sempre atenta e relevante da sociedade civil organizada, aqui representada por relevantes organizações, e pelas famílias brasileiras, conforme preconiza a nossa Constituição. No âmbito do Poder Executivo Federal, é relevante destacar o papel desempenhado pelos órgãos que integram a Seguridade Social, que continuamente investe expressivo montante de recursos no provimento do direito à educação, à saúde, à assistência social, alcançando milhões de crianças, adolescentes e famílias. Ademais, importa destacar o funcionamento do sistema de garantia de direitos concebido no bojo do Estatuto da Criança e do Adolescente, que conjuga uma série de atores em prol da proteção dos direitos das crianças e adolescentes brasileiros. Soma-se a ele recente adesão do Estado brasileiro ao protocolo facultativo para procedimentos de comunicação, que garante o direito de meninos e meninas a buscarem, no âmbito da ONU, reparação para as violações de seus direitos. No que tange ao enfrentamento da violência letal, desde o ano 2007, a Secretaria publica bianualmente o Índice de Homicídios de Adolescentes no Brasil, relevante instrumento mencionado pelos peticionários, produzido a partir de parceria do Ministério dos Direitos Humanos com o Observatório de Favelas, que é usado como guia para redirecionamento das políticas públicas de prevenção da violência e proteção de adolescentes ameaçados de morte. Na mesma linha, é relevante mencionar que a preocupação com a produção e divulgação de dados é constante no âmbito da Secretaria, que em 2016 lançou, em parceria com a Flaxo, um relatório sobre violência letal contra crianças e adolescentes, que revela dados marcantes sobre os assassinatos de crianças e adolescentes no Brasil. Essas iniciativas integram o Programa de Redução da Violência Letal contra Crianças e Adolescentes, instituído em 2011, que busca sensibilizar a sociedade e os poderes públicos para a situação da letalidade de adolescentes e jovens no país, com o intuito de construir uma agenda comum de enfrentamento à situação em diferentes eixos. Além da produção e divulgação de informações, o Ministério tem focado no aprimoramento de iniciativas como o Programa de Proteção a Crianças e Adolescentes Ameaçados de Morte. Em 2017, o programa incluiu e protegeu 1.170 pessoas, sendo 473 crianças e adolescentes e 697 familiares. Desde sua criação, já foram mais de 10 mil vidas protegidas, em sua maioria meninos, que representam 73,6%, e negros, que representam 74,5%, com pouco ou nenhuma escolaridade, vulneráveis socioeconomicamente. Registre-se que, de 2017 para 2018, as disponibilidades orçamentárias federais para o programa foram ampliadas de 9,8 milhões para 14,5 milhões de reais, trazendo a perspectiva de implantação de mais dois programas estaduais, alcançando 15 estados integrados em rede. Ademais, desde 2013, esforço conjunto dos poderes executivo e legislativo federais tem possibilitado expressivo apoio aos estados no fortalecimento dos conselhos tutelares, instâncias do sistema de garantia de direito, compostos por servidores eleitos pela sociedade com mandato de proteger e garantir os direitos humanos de crianças e adolescentes. Considerando os valores previstos para 2018, desde 2013 até 2018, terão sido aplicados 244 milhões de reais na aquisição de kits com automóveis, mobiliário e equipamentos para apoiar a atuação de conselhos tutelares em todo o Brasil. A execução das medidas socioeducativas aplicadas aos adolescentes, aos quais é atribuída a prática de ato infracional, é regida pelo Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, SINASE,
normativa ancorada à Constituição Federal e a outros instrumentos internacionais. A educação e saúde são eixos fundamentais na estruturação do SINASE. No âmbito da saúde, foi instituída a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde de Adolescentes em Conflito com a Lei, tendo como objetivo garantir e ampliar o acesso aos cuidados com saúde dos adolescentes em atendimento socioeducativo. Suas ações possibilitam monitoramento e maior vigilância dos principais agravos em saúde relacionados à saúde sexual e reprodutiva, às DSTs e AIDS, à saúde mental, bem como a notificação de violências, além de contribuir para o aperfeiçoamento do trabalho das equipes envolvidas no atendimento socioeducativo. No âmbito educativo, o Conselho Nacional de Educação estabeleceu as diretrizes nacionais para o atendimento escolar de adolescentes e jovens em cumprimento de medidas socioeducativas. O documento define a obrigatoriedade da matrícula a qualquer tempo, com avaliação diagnóstica e intervenção pedagógica adequadas. Garante também a matrícula em escola da comunidade para aqueles que cumprem medidas em meio aberto, além de acesso a exames e avaliações nacionais e cursos de educação profissional e tecnológica aos egressos. Fortalecimento da dimensão educacional do SINASE passa também pela formação de professores e gestores socioeducativos. Outra importante ação no âmbito do SINASE é a Escola Nacional de Socioeducação, que oferta de forma gratuita, em parceria com a universidade, cursos de especialização e extensão aos diferentes profissionais do sistema, chegando hoje a 40 mil inscrições. Por sua vez, as ações de infraestrutura visam cofinanciar e oferecer assessoria técnica para desativação de unidades cuja estrutura física é considerada imprópria para atendimento socioeducativo. Os recursos cofinanciados e em execução nas obras atualmente são de aproximadamente R$ 86 milhões. Para o próximo ano, a Conferência Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente será uma oportunidade para que representantes da sociedade civil e do governo dialoguem sobre políticas públicas voltadas à infância e adolescência e deve mobilizar um grande debate nacional sobre proteção integral, diversidade e enfrentamento das violências. Passo a palavra agora ao senhor Elber Borges, coordenador-geral de Políticas Transversais da Secretaria Nacional de Juventude. Bom dia a todos e todas. Como coordenador-geral de Políticas Transversais da Secretaria Nacional de Juventude, órgão de governo vinculado à Secretaria de Governo da Presidência da República, eu passo agora a expor um pouco a sua atuação no enfrentamento do quadro de violência que aflige os jovens brasileiros e, muito especialmente, aos adolescentes afrodescendentes e à população de baixa renda. Essa secretaria tem buscado dar voz às demandas sociais e buscado trabalhar com a participação de organizações de sociedade civil, norteada pela prevenção à violência, pelo acesso às políticas universais e pela promoção da cidadania. A Secretaria Nacional de Juventude, em cooperação com a Unesco e com o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, publicou o Índice de Vulnerabilidade Juvenil à Violência, que teve a sua última atualização em 2017, ano passado. O IVJ é um indicador sintético calculado a partir de 5 dimensões: violência entre jovens, frequência escola, situação de emprego, pobreza no município e desigualdade, utilizando-se dos recortes racial e de gênero. De acordo com o IVJ 2017, das 59.080 mortes por homicídio em 2015, 54,1% foram de jovens, destes 71% negros e negras, e 92% do sexo masculino. E, confirmando os dados de 2014, estados da região Norte e Nordeste se mostraram com taxas de vitimização bastante superiores à média nacional, nos quais a desigualdade entre jovens brancos e negros ainda se mostrou contundente. A fim de reverter esse quadro, o governo brasileiro reativou o Plano Nacional de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra, o Plano Juventude Viva, que objetiva a promoção e integração de ações do governo federal com foco na prevenção da violência contra a juventude negra, por meio da transformação de áreas vulneráveis e da criação de oportunidades de inclusão social e autonomia para os jovens, no enfrentamento ao racismo e na política de segurança pública, sob a coordenação da Secretaria Nacional de Juventude e da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Racial. São as diretrizes do plano: o reconhecimento do jovem negro como sujeito de direitos, a defesa do direito à vida e à memória, o enfrentamento ao racismo, ressignificação da política de drogas, a focalização de ações nos territórios com maiores índices de letalidade e o fortalecimento das redes de proteção de jovens negros.
No âmbito do plano, também criou-se o projeto Inova Jovem, que é para empreendedorismo para a juventude negra nas favelas, que tem como objetivo central a redução da vulnerabilidade por meio da capacitação de jovens prioritariamente negros nas comunidades com vulnerabilidade em todo o Brasil. Nesse projeto, estão sendo capacitados 2 mil jovens nas comunidades com vulnerabilidade juvenil à violência, considerada muito alta ou alta. Buscamos, dessa forma, reduzir a violência por meio da geração de novos negócios e de renda para os jovens empreendedores, suas famílias e para os trabalhadores, bem como gerar um ambiente de negócios positivo nas comunidades. Nós implementamos também o programa Estação Juventude, que atende a população jovem em territórios vulneráveis, oferecendo diversos serviços para promover a inclusão e emancipação dos jovens, tais como oficinas de percurso, cursos, atividades culturais e artísticas, totalizando 27 novos espaços espalhados pelo Brasil, os quais têm ampliado o acesso dos jovens às políticas públicas. Nesse ano de 2018, lançamos o Pacote Brasil Mais Jovem 2018, que reúne projetos, programas, planos e ações implementados no governo federal para a juventude. Ao todo, são 103 iniciativas em andamento, executadas, articuladas ou acompanhadas pela Secretaria Nacional de Juventude. Para assegurar a efetividade dessa política, no último dia 15 de março, o presidente da República assinou o decreto que regulamenta o Sistema Nacional de Juventude, a fim de articular os esforços e determinar a responsabilidade dos municípios, dos estados e da União na execução da política pública de juventude. O decreto também organiza a atuação da sociedade civil por meio dos conselhos de juventude. Por fim, essa secretaria trabalha para a elaboração do Plano Nacional de Juventude a fim que seja votado no Congresso Nacional. Manifestou também, por meio do Comitê Gestor do Plano Juventude Viva, o apoio ao PLS 240 de 2016, que institui o Plano de Combate à Violência contra a Juventude, que agora tramita no Congresso Nacional. Neste sentido, o governo brasileiro continuará a empreender todos os esforços para combater a violência que estão expostos os jovens negros e negras no país, pautados pelas ações governamentais, ouvindo a sociedade civil, buscando cumprir as metas estabelecidas a fim de garantir os direitos consagrados em nossa Constituição e no Estatuto da Juventude. O estado do Ceará foi citado em algumas manifestações e se dispôs a vir aqui apresentar suas políticas públicas de promoção e proteção dos direitos da criança e adolescente no estado. Queria passar a palavra rapidamente ao senhor Demitri Nóbrega, do estado. Boa tarde ou bom dia, senhoras e senhores. O governo do estado do Ceará, desde o início da atual gestão, através do Pacto pelo Ceará Pacífico, elegeu o enfrentamento à violência como prioridade. O Ceará Pacífico é coordenado pessoalmente pelo governador do estado e, do ponto de vista de secretariado executivo, que é encaminhado diretamente pela senhora vice-governadora, mostrando uma prioridade do tema na agenda do governo. Dentro do âmbito do Ceará Pacífico, houve uma articulação entre o governo do estado, o Fundo das Nações Unidas para a Infância e a Assembleia Legislativa, na perspectiva de criação do Comitê Cearense de Prevenção de Homicídios na Adolescência. O comitê funcionou, entrevistou adolescentes que foram, famílias de adolescentes que foram assassinados, produziu um relatório com 12 recomendações de políticas públicas e atualmente esse comitê continua funcionando e trabalhando e tem participação forte da sociedade civil, não é uma ação somente do governo, é governo articulado com sociedade civil, e está trabalhando na perspectiva de dialogar comitês com os municípios para a execução dessas recomendações, o comitê. Executamos os programas federais de proteção, todos os três, inclusive o PPCAM, que é mais direcionado a adolescentes, e estamos discutindo a criação de um sistema estadual de proteção à pessoa, porque entendemos que os programas, eles são importantes, mas eles não dão conta de toda a demanda. A gente tem uma série de ações no âmbito da prevenção, a gente queria colocar mais questões, mas em virtude de tempo, a gente quer colocar muito objetivamente a nossa preocupação com a questão da responsabilização institucional dos agentes. A gente sabe que tem um sistema de justiça muito lento, na América Latina como um todo, o nosso país não é diferente, mas a gente tem no Estado um órgão específico, uma realidade no Brasil, que somente o Estado do Ceará foi pioneiro, que é uma secretaria específica para a investigação de agentes de segurança, que é a Controladoria Geral dos Órgãos de Disciplina. Ela funciona fora da polícia, fora das polícias,
Então, a gente acredita numa parte dessa estrutura como algo mais eficaz para a responsabilização dos agentes de Estado. E queria entregar ao final para os senhores e para as senhoras uma publicação resumo de algumas ações de prevenção, enfrentamento à violência, com foco principalmente na área de educação. É importante destacar que a gente tem considerado, pelo Ministério da Educação no Ceará, das 100 melhores escolas públicas do Brasil, 77 estão no estado do Ceará, e a gente vem investindo muito na educação integral e na educação profissionalizante como mecanismo de proteção e prevenção a adolescentes. Queria detalhar mais, mas, infelizmente, em virtude do tempo, vou entregar aos senhores comissários e senhoras comissárias a publicação que nós fizemos e agradecer a atenção de todos e todas. Muito obrigado. Ana, would you come forward to collect the... You want Ana? Thank you very much. I call on Sister Commissioner Antonia, who is the country rapporteur, to start our commencement. Bueno, muchas gracias a sociedad civil y al Estado. La verdad que es bastante difícil, que he quedado bien impresionada con lo que habló usted. Yo soy madre, tengo 4 hijos y pido disculpas, pero la verdad es que me llegó. Y quiero partir preguntando si nos puede en la respuesta dar los nombres, que no los anoté, de aquellos chicos, testimonios que usted dio, del niño de 10 años, del bebé. Y si posteriormente, yo entiendo que quizás ahora no tienen toda la información, ¿nos pueden dar la información sobre qué pasó con esas muertes, qué pasó con las investigaciones, si acaso las hubo y si acaso hay condena? Y en general quisiera preguntar, a raíz de la exposición que se ha hecho acá y la información que se nos ha dado, las cifras sobre los procesos iniciados contra las fuerzas de seguridad en estos casos de asesinatos de jóvenes, de niños y jóvenes. ¿Cuántos casos han investigado? ¿Cuántos casos han sido condenados? Y si ha habido reparaciones a los familiares de las víctimas. El Estado en su exposición informó sobre un conjunto de acciones y programas en materia de política pública destinados, cierto, a las garantías y derechos de la infancia en Brasil. Pero también tengo una información, no me quedó claro, por un lado, los representantes de la sociedad civil hablaron de una disminución en el presupuesto destinado a políticas de infancia, pero si mal no entiendo, el Estado informó de aumento de presupuesto en materia de política pública hacia la infancia. Entonces, ahí me quedó una duda, no sé si la información no coincide entre ustedes o yo entendí mal y quisiera que me lo aclararan. También quiero preguntarle al Estado sobre qué protocolos, se ha trabajado con protocolos con las fuerzas de seguridad y las policías. Yo escuché muchas medidas de prevención, medidas en materia de educación, la infancia, pero quisiera saber si efectivamente se ha trabajado directamente con las policías y en la creación de protocolos respecto del tratamiento a los niños, niñas y adolescentes. Y también quisiera tener más información sobre, desconozco cómo es la situación de la justicia juvenil en Brasil, cómo opera y cómo son los centros de reclusión. Entiendo que están separados de los adultos, que si tienen medidas en el exterior, es decir, no recluidos, sino en centros de acogimiento, de centros de salida. ¿Cómo funciona un poco todo el tema de justicia juvenil y centros de detención para jóvenes? Pero quiero volver al inicio, quiero dar las gracias porque a veces creo que en las audiencias uno tiene que ponerle nombre y rostro a las cifras y creo que al menos a mí me ha afectado mucho su testimonio, pero agradezco porque a veces uno con tantas estadísticas y porcentajes se olvida los rostros y por eso le pedí los nombres para tomar nota de ellos después. Gracias.
I now invite my sister Commissioner Esmeralda, the Rapporteur for Children and Adolescents, to intervene. Muchas gracias, señora presidenta. Mi saludo respetuoso y solidario a los representantes de la sociedad civil, particularmente de todas las madres de estos adolescentes que han fallecido, a la ilustre representación del Estado de Brasil, mi reconocimiento por su presencia y por sus informes. En mi calidad de relatora de los derechos de niñez en la comisión, quiero hacer un poco de memoria. Estuvimos el año pasado en una visita precisamente a algunos estados en los que se estaba dando esta situación de violencia contra los adolescentes, las condiciones de los centros de detención. Y en esa oportunidad tuvimos la información de los programas, los procesos de reformas, de actualización del sistema socioeducativo. ¿Entendimiento es? ¿Entendimiento? Atendimiento del sistema socioeducativo, que es efectivamente una proyección en materia de justicia juvenil, una proyección positiva, una proyección que establece el tema de una justicia restaurativa más que retributiva. Sin embargo, evaluábamos las grandes dificultades y los grandes retos que tiene su efectividad en la implementación. Yo quisiera apuntar algunos aspectos. La comisión tiene desde el 2015 un informe de violencia, niñez y crimen organizado. Y el trabajo de las políticas de seguridad nacional, de seguridad pública, lo que se refleja en este informe es que el resultado de estas políticas son políticas de la conocida mano dura, de hay que rebajar la edad penal para exigir la responsabilidad de los adolescentes, el tema de la detención provisional como la primera fórmula para atender la situación de la participación de los adolescentes en hechos delictivos. Y el resultado de eso, que está en las recomendaciones de ese informe, es que las políticas de seguridad pública no tienen enfoque de derecho y que muchas de estas violaciones de los derechos de los niños y los adolescentes está generada por la propia seguridad pública, es decir, los agentes de seguridad. Entonces, eso es lo que se refleja hoy en lo que nos plantea la sociedad civil con el registro de muertes de adolescentes por parte de los agentes de seguridad. Y conecto con la pregunta de la comisionada Antonia, ¿cuáles son los casos en los que hay investigación para confrontar lo que plantea la sociedad civil de impunidad ante estos hechos? Ese es un punto que me gustaría que tanto el Estado como la sociedad civil hicieran el esfuerzo de la identificación
de esta serie de recomendaciones y estándares que en esta materia en particular la Comisión ha planteado. El tema de la política pública a favor de la infancia. La pregunta que haría, ¿cuál consideran ustedes, si se la hago a ambas partes, que es ese nivel de articulación que todas las instancias de lo que representa una política pública integral a favor de la infancia, cuáles son los niveles de articulación? Porque de entrada me parece que la institucionalidad de la seguridad no está integrada a esta política pública. ¿O cuáles son los términos de esa integración? Y quiero concluir haciendo un reconocimiento y al mismo tiempo una preocupación. El reconocimiento a nivel mundial, o por lo menos a nivel del continente, es que Brasil abanderó los principios de la convención, esto de prioridad absoluta, de la constitución, de la constitucionalización del derecho de la niñez, reconociendo este principio de interés superior y prioridad absoluta. Ese es el reconocimiento. La preocupación es el retroceso. El retroceso en esa política de prioridad absoluta para el interés superior de la niñez. Y el llamado al Estado a buscar los mecanismos para que esto se consolide y no demos lugar al retroceso. Concluyo con la propuesta de mantenernos en una constante comunicación para monitorear, para coadyuvar en los avances que podamos tener en el manejo de lo que en este tema significa. Hay una conferencia nacional para el próximo año, creo que lo entendí. Ese sería un momento oportuno para que junto con la sociedad civil trabajáramos algunos aspectos puntuales a fin de aprovechar ese espacio que se convoca a todas las fuerzas del país. Gracias. If I can, just be permitted to make a few interventions under my rapporteurship of the rights of Afro-descendants and against all forms of discrimination, in addition to women's rights, because the anything which affects the female child ultimately affects womanhood and the kind of womanhood which will remain, who would remain in a country and within a state to be a part of society and to take part in the development of the entire state. It is always so egregious. I joined my sister Antonio listening to your presentation was extremely, extremely emotional and upsetting. And I have to say that in my first year when I went to Brazil on a working visit, I was struck by the implicit violence which emanates from the security forces and the police when they attended to a protest of teenagers and students, which I decided and asked to go and witness and be present at.
And I am normally not a scary cat, but I was afraid. They were so robotic, like robots, determined to plow through with their terrible guns and so on, people. And we had to run out of their way to get away from them. So that concerned me. And I've spoken about that in other public hearings. That sort of use of force for what normally starts as a peaceful demonstration is encourages violence, a violent reaction in the members of civil society who are present. And it's also what that and what has been happening recently in the favelas and the use of military force, the killings of young persons, the killings of adult persons, majority killing of Afro-descendant, young and old, destroys confidence between the police and civil society. There is no way that sort of thing happens in a country where the civil society will have confidence and trust in the police force, especially as it has been reported that the policemen responsible for the acts of violence and killings are not brought to account. One question which I would like the state to respond to sometime, either today or in writing, is there a protocol which the state has for police officers, as indeed exists in a number of countries I know about, when the police officers set out on their to go on patrol and do their duty on the streets, do they have a record of how many bullets they have in their guns and what they're going out with? And when they come back, are those bullets checked? And if there are any missing, are they brought to account for what happened which caused bullets to be missing, i.e. that if there's any discharge of their firearms, that they must account for it there and then, and that an investigation follows to check their statement as to why they discharged their weapons. I really, really would be informed, the commission would be informed if we can have that answered. Then another question I wanted to ask is, in this state of Sarah, it is reported that, I think it's in that state, in 2017, the monthly budget for each child housed in state care shelters was $3.20. Was that ever increased? Because that's under a dollar, I think, a dollar US. Was that so, and has that been increased? As the rapporteur for Afro-descendant, I'm very concerned about the accepted, and it seems to be accepted that it is a fact, apparent discrimination against Afro-descendant children and teenagers and young persons who seem to lose their lives more often than others and be subject to victims to violence from the police and other state agents. This apparent discrimination must be rigorously addressed by the state because it continues the historical and structural discrimination which had been present in the state. And in the year 2018, surely, we should have more effective means of treating with these people who played a very large part in the building of
and developing the state of Brazil. And when I consider the numbers, I listened to the presentation of the state and the numbers of young persons of Afro-descendant and the poor being assisted in state programs that you set up, training programs and so on. The numbers seem extremely small to me, but then considering the large population that Brazil has, comparatively speaking, it seems to me very small, but then I've never been a great mathematician. So I'm sure the numbers appear in the documents that you've given to us. So we will study those numbers and try to do a comparative analysis of them to see how effective or non-effective these numbers are. And we would ask you also to assist in that regard. Because of the state of and the numbers of Afro-descendant persons who are killed and victims of violence, I will invite, and I do invite, the state of Brazil to consider ratifying the Inter-American Convention Against Racism, Racial Discrimination, and All Forms of Intolerance as quickly as possible. This will demonstrate the political will and the goodwill of the state of Brazil to move towards ending this kind of discrimination, which is historical and structural in Brazil. So I thank you. I now ask that the civil society, if you can use 3 minutes to make a closing statement, and the state as well, 3 minutes. Thank you. Obrigada. Inicialmente, os nomes, infelizmente, são muitos. Nós trouxemos Eduardo de Jesus, Juan Moraes, Igor Souza, Benjamin da Silva, mas nos comprometemos a encaminhar os outros nomes. Infelizmente, são muitos. Por outro lado, eu gostaria de trazer, de relembrar que a Justiça Global acompanha desde 2009 as medidas em relação às unidades socioeducativas do Espírito Santo. Então, essa é uma temática que já está sob avaliação do sistema interamericano. A Justiça Global também acompanha o DEGASE no Rio de Janeiro. Não tem tradução. Infelizmente, o DEGASE vem decidindo fechar algumas unidades, contudo, não retirando os meninos de privação de liberdade, né, das unidades. Então, é importante chamar atenção para esse caso, que traz a generalidade, né, dessa questão em âmbito nacional. Queria rapidamente dialogar com a fala apresentada pelo governo brasileiro. Primeiro, sobre a questão dos planos, né? Nós reconhecemos que no Brasil existe um esforço de se realizar vários planos de políticas públicas para superar diversas problemáticas. Mas nós queríamos perguntar ao governo brasileiro como se pretende executar esses planos e fazer com que eles saiam do papel e cheguem na vida dos adolescentes, se o Estado brasileiro e a repercussão nos estados, como no estado do Ceará, é de cortar recurso público para as políticas sociais. Se olharmos no estado do Ceará, o gasto com segurança pública, polícia ostensiva, de 2001 a 2017, triplicou. Os gastos com assistência social, em 2017, foi menor do que o valor gasto em 2001. Então, você diz que quer mudar a vida dos adolescentes, corta recurso para assistência social, que é uma política que vai beneficiar diretamente crianças e adolescentes. Na educação, o governo federal diminuiu mais de um bilhão para o ano de 2018. A PEC 95 de 2016 vai congelar gastos e isso ameaça qualquer possibilidade de plano. E, para fechar, sobre a questão do PPCAM, o governo diz que protege 1.000 adolescentes, deixa morrer 30 mil. No Ceará, temos vagas para 80 adolescentes, morreram 981.
Então, o governo faz pouco e está atrasado, né, na temática de proteção aos homicídios contra adolescentes. Finalmente, gostaríamos de encerrar trazendo que apontar a insuficiência do atendimento psicossocial às famílias das vítimas de violência, né? Notadamente, o Estado não provê nenhum tipo de reparação material ou simbólica às famílias que foram vitimadas e que precisam de atendimento, inclusive, psicossocial, e não é fornecido. Então, a gente queria destacar também essa questão, a fragilidade desse atendimento que não é garantido. Inclusive, quando os adolescentes são vítimas de agentes estatais. É importante destacar ainda que nas unidades socioeducativas, de maneira mais específica, a tortura é sistêmica e é institucionalizada numa reprodução completa do sistema prisional. No Rio de Janeiro, abordando a questão das políticas públicas, somente em 2017, mais de 400 escolas fecharam por conta de tiroteios, de confrontos armados, o que demonstra como a política de segurança pública tem impactado de forma muito contundente o direito a acessos, o acesso a direitos básicos de saúde e educação. A Redes da Maré tem apontado que, ao longo do tempo de um ensino fundamental no Brasil, as crianças da Maré perderam o equivalente a 2 anos de aula. Então, dos 9 de educação, 2 foram perdidos sem aula por conta de uma escolha política do uso de armas de guerra em confronto urbano num dito enfrentamento à criminalidade. Esses dados serão apresentados mais tarde com mais ênfase em relação à intervenção que vem sendo uma prática reiterada no Brasil. I invite the representative of the Honorable State of Brazil to make their closing address. In fairness, I have to give them 1 minute and 50 seconds extra, which was used by the civil society. So you have 4 minutes and 50 seconds. Procuramos, de fato, nós procuramos, de fato, mostrar esses esforços para combater o racismo, a violência, né? E todos os esforços que mencionamos também na realização da Conferência Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, uma oportunidade para discutir mais essas políticas públicas. Lembrar também que o Brasil está saindo agora de uma das maiores crises econômicas que viveu na sua história inteira, e agora com aumentos, então é importante ter isso presente. Eu vou passar, mas nós vamos passar as informações, talvez mais detalhadas por escrito, também mais tarde, mas eu só queria passar a palavra primeiro para o governo do Ceará, que tem foi algumas respostas. Obrigado. Bom, primeiramente, dizer que é muito importante para nós esse processo de acompanhamento do tema pela comissão. Em relação à questão da existência de protocolo entre segurança pública e política social, esse é um desafio que o governo do Estado do Ceará vem diariamente buscando. Por isso, o projeto Ceará Pacífico, ele envolve a integração de ação de segurança com prevenção social. Evidentemente que isso é um processo, do ponto de vista histórico, cultural, institucional, muito difícil, né? Existe um problema de diálogo histórico entre as esferas de governo. Hoje estamos aqui com o secretário de Segurança, secretário adjunto de Segurança, e a gente tem tido uma agenda semanal, inclusive uma dessas agendas é relativa à instalação do Sistema Estadual de Proteção à Pessoa. Apesar de executarmos os programas federais de proteção, nós entendemos, como foi colocado pela Mara, que esses programas eles são limitados para atingir o resultado necessário, porque existem formas de violação ou de ameaça que necessitam de um acompanhamento mais integrado com as redes territoriais de proteção. Então, assim, nesse sentido, a gente tem tido, durante esse mês, durante 2 meses, uma agenda com o Ministério Público, Defensoria Pública,
executivo estadual e estamos concluindo a proposta desse sistema estadual de proteção. Já existe uma minuta de projeto de lei, a gente pretende aprovar essa lei ainda esse ano e implementar um mecanismo de proteção à pessoa, que vai atuar para além dos programas federais. Em relação ao orçamento do Estado do Ceará, só lembrando que nos termos das competências institucionais, o que compete essencialmente ao Estado na área de assistência social é a gestão do sistema, né? Uma política muito executada nos municípios, né? E evidentemente que nós estamos preocupados com essa fragilidade atual da política de proteção social. E o esforço do trabalho do Comitê de Prevenção é justamente dialogar com os municípios para reforçar o incremento dessa política de proteção social. Agora, a política de educação, e citando o exemplo da política de atendimento socioeducativo, a gente teve, entre 2016 e 2017, o orçamento duplicado. O investimento foi dobrado para a política de atendimento socioeducativo. Hoje, nós gastamos por adolescente, em medida de meio fechado, que é a competência do Estado, R$ 6.500 por mês. É o dado mensal aproximado que a gente gasta por adolescente. Evidentemente que ainda estamos buscando os índices de universalizar a educação, a profissionalização. No âmbito do ponto de vista da educação e da profissionalização, a gente saiu de praticamente zero para 60%, 70% de adolescentes cumprindo essas medidas. Então, eu queria colocar essas questões relativas. Infelizmente, o tempo é muito curto, né? Mas acho que a permanência do diálogo vai permitir que a gente aprofunde algumas questões colocadas aqui. Queria ainda adicionar que, conforme mencionado pelo Estado do Ceará, o desafio da intersetorialidade das políticas e do relacionamento com os entes federados também é presente da parte do governo federal. Conforme relatado, muitos planos de ação são estabelecidos e, sim, há esse desafio de fazer com que eles sejam implementados nos níveis subnacionais e acolhidos, inclusive, pelas esferas de segurança. Não por isso, o Ministério segue firme com as ações de acolhimento de denúncias, um funcionamento da sua ouvidoria nacional. Há pouco lançamos o balanço anual, demonstrando um número muito grande em relação a violações de direitos contra criança e adolescente. Então, no papel do Ministério dos Direitos Humanos, seguimos com o acolhimento de denúncias e o encaminhamento para o tratamento no âmbito dos órgãos competentes no Estado brasileiro. Gostaria de apresentar um pouco também os esforços que a gente vem fazendo, né, no sentido da efetivação da segurança cidadã, principalmente para jovens negros. Nós vamos lançar o novo Plano Juventude Viva no dia 10, agora, próximo, em uma comunidade na cidade do Rio de Janeiro, comunidade Cidade de Deus. Vou daqui direto para lá. E esse plano ele é resultado de uma consultoria com a Unesco, da reativação do comitê gestor, que conta com vários ministérios e vários programas nesses ministérios, não apenas os apresentados. E um dos principais objetivos desse plano, o eixo 3, é a segurança e a justiça cidadã para jovens negros. Como foi perguntado, uma das metas que estamos articulando e trabalhando com o objetivo de efetivar é a criação de um protocolo de redução de barreiras de acesso à justiça. Isso está no nosso planejamento, no Plano Juventude Viva, nessa articulação ministerial. E isso se faz necessário até porque 55% dos encarcerados no Brasil são jovens, têm 18 a 29 anos. Nós acreditamos que esse plano, então, vai trazer ações reais, vai trazer ações práticas, nesse sentido, com essa articulação com todos os ministérios. Thank you very much. I do wish we had more time, because this is a very important subject to discuss further. And please send us some more information in writing, whatever you consider necessary. But if I can just make one, two comments. I did not hear you when you were talking about the meetings between government officers and agencies and so on, mention the involvement of civil society. I am suggesting that you set up a schedule where you can meet with civil society regularly, maybe once every 3 months, so that you have the input from civil society and you have a closer
transparent relationship with them. It helps always, always. And remember that the commission is here to help in any way or form with any technical support which you may wish to have and in training and so on and so forth. And I do make this open plea that the government of Brazil will consider either inviting the commission to have a session in Brazil very soon or an on-site visit of the commission so that we can assist as best we can. I, despite the fear I had when I went to Brazil, I intend to go again. It's a fantastic country. So I look forward to work with us, working with you, all of us, to make life better for all citizens of Brazil. With that being said, thank you very much for everyone who is here. Thanks to the interpreters, despite the technical problems. And we hope that things will improve. This hearing is at an end. The next starts in 2 minutes.